Ela conquistou as passarelas no Brasil e no exterior. Agora, leva toda a sua beleza à TV, no comando do Conexão Models, no canal Rede TV. Quais os sonhos e a dieta de Renata Kirten? Isso todo mundo quer saber. Renata, seja bem-vinda ao Face a Face. Obrigada, obrigada, adorei. Obrigada pelo convite. Menina, eu tô Face a Face com você, não é a primeira vez? Não, a gente já se conhece há tanto tempo. Você é muito linda, você é uma menina linda. Ai, você, que bonitinha. Você sabe que eu sou sua fã, eu falei pra você o tempo todo, eu estava na praia. Tem algum lugar mais constrangedor de você encontrar a Renata Kirten de biquíni na praia? Meu Deus, você fala o quê? Vou embora a gente dessa em praia. Fortaleza, mas tava uma delícia lá, né? Não, tava divino. Forte demais. Mas eu percebi que você comeu em Fortaleza. Comi, menina, eu como, óbvio, todo mundo me pergunta isso. As pessoas acham que eu não como, gente, o que é isso? Eu como. Ela comeu. Claro, não comeu como um... Como a gente acha, é, né? Tipo assim, repetir várias vezes, não. Mas é isso que eu digo. O importante, assim, ó, é você não deixar de comer. É você saber comer. Comer o quê? Comer, tipo, peixe, grelhados, arroz integral, massa integral, arrozinho e feijão é saudável, só que moderado, comer pouco. O moderado, quando você fala, é uma quantidade pequena de arroz e feijão. É uma quantidade pequena, você não precisa comer, você tem que comer para sobreviver, não viver para comer. Tipo, tem esse ditado, sabe? Você consegue não ter essa tara? Tua tara tá onde? Porque um monte de gente que eu conheço... Ah, eu tenho. Um monte de gente que eu conheço malha para poder comer, porque eu gosto de comer. Eu gosto de comer. Se comesse comida não engordasse, talvez eu não malhasse. Eu também, eu acho. Não, eu gosto de malhar também. Mas assim, eu gosto de comer... A minha tara é o seguinte. A tara, a gente tá dizendo que é o pé na jaca, né? É o pé, a jaqueira. É a pizza. Não sei porquê, mas a pizza todo domingo com uma tacinha de vinho. Ai, gente, não existe coisa melhor na vida. E quantos pedaços de pizza você come? Ah, eu como quatro. Quatro no domingo pode, não, tem que ter um dia... À noite? À noite. Ela é assim, ela contraria todas as regras possíveis e imagináveis da boa forma. Ela come massa à noite, não só pizza, ela come massa com molho de tomate à noite. Uma massinha integral com molhinho caseiro, eu tava explicando que eu faço o meu próprio molho, você corta o tomatinho, faz tudo caseiro, sem aquelas molhos prontos que você compra, que já viu um monte de sódio. Faz você mesmo em casa, é tão mais saudável não, isso. O seu não é marido problema. Não cozinha não, muito? Então, esse é o problema. Ele cozinha e cozinha muito. E eu gosto de jantar e gosto de comer também. Agora, juntou, eu evitei, né, a massa à noite um pouco. Quantos anos você tem, Ré? 28. Entendi! Conseguimos rapidamente explicar a dieta de Renata Kirten. Daqui a pouco você vai cortar a massa à noite. Gente, escuta o que eu tô te dizendo. Já me falaram isso. Meu namorado fala isso direto. E olha que ele só tem 34. Ele fala, é linda, calma, passa dos 30, o negócio vai parando, vai parando. Vai parando, eu, ai meu Deus do céu, não, minha não, não vai parar nunca. Quem é linda é sempre linda. Não, é que eu gosto de malhar mesmo. Então, eu gosto. Eu acho que sim, o corpo. Você malha todo dia? Tipo, musa fitness? Se eu pudesse, eu malharia todos os dias. É óbvio que a nossa agenda é muito doida. Você sabe como é que muito é, uma loucura, doida, né? Então, às vezes, eu tenho que fotografar fora do país. Você vai chegar lá cansada, trabalha o dia inteiro. Não, e destrói o cabelo. Dependendo tudo, do cabelo que você fez um dia tudo antes, não dá pra malhar de manhã. Não tem isso? Tem, a gente tudo isso. Economiza cabelo, né? Exatamente. Imagina, eu já trabalhei hoje, eu vim direto pra cá. Então, tipo, sabe, é uma correria. É, e tá linda. E daí eu prefiro descansar, chegar em casa assim, ah, vou descansar então. Vou dormir, vou descansar. E você consegue fazer isso sem ter peso na consciência? Sem ter peso na consciência. Ai, gente, imagina, eu tenho que estar inteira pro dia seguinte, né? Aí, no dia seguinte, se eu estiver mais disposta, eu vou lá e malho. Daí eu queimo tudo que eu tinha pra queimar. E como que é a sua malhação? Vamos ensinar. Você que tá em casa, olha, ai, grava, papel e caneta, pega tudo, porque ela malha, ela come direitinho, ela falou aqui da pizza, uma vez por semana. Mas segunda, eu sexta, acorda, come o quê? No café da manhã? Ai, eu até posso. Eu posso muito a minha alimentação. Eu gosto, tipo, ou eu faço uma bananinha amassada com aveia, com vários tipos de grãos, chia e não sei o quê. Ou um mamãozinho, aí uma torrada de pão integral com geleia light, café com leite, tipo leite, quem puder tomar se aquele leite zero, ou tem o leite desnatado que é mais saudável também. Aí eu gosto almoço... disso. Ah, não, daí não, mas calma, eu um como lanchinho de duas em duas horas, aí que tá o meu segredo. Pode ser isso, gente, porque ajuda o metabolismo, tu sabia, né? Não, meio que de ajuda o metabolismo é a tua idade também, né? Metabolismo funciona, que é uma beleza, aí é eu como maravilha. Uma frutinha, daí depois de duas horas, uma barrinha com algumas... Aquela barrinha de cereal normal? É, pega mais light, que daí também tem que saber disso, né? Dá uma variadinha nela ali, porque tem umas super calóricas. Aí você olha atrás, com a menor quantia lá de gordura, você
compra ela. Ou, tipo, você leva grãos na bolsa, uma banana, uma maçã castanha, ameixa. Ai, uma coisa que eu tô apaixonada agora, tâmaras. Ai. Gente, como eu amo tâmaras. Que bom que você tá apaixonada por tâmaras e não tá por biscoitinho de arroz. Porque, eu tenho um bode de biscoitinho de arroz. Quando eu falo, come um biscoitinho de arroz, eu falo, não. Eu como também. É um isopor, não é? É um isoporzinho. Ai, gente, que tristeza. Então, daí o meu almoço é o quê? Você pega um carbo bom, pode ser batata doce ou aipim. Tudo, óbvio, assado. Não vai fazer nada frito, que não. Daí já estragou tudo, né? Uma saladinha e um grelhado, pronto. Aí você pode escolher o grelhado que você quiser, qualquer proteína. Pior é do almoço pro jantar. Tem um espaço muito grande. Então, muito grande, mas daí, né? Você vai fazendo aqueles pequenininhos, leva uma lancheirinha, uma bananinha. Não é um quilo de banana, um cacho, gente, de banana. É uma banana, né? É uma banana. Uma banana. Cinco castanhas, tipo assim, sabe? E à noite? Aí à noite, salada, ou sushi, ou salada, sopa também é legal. Mas eu gosto de comer muita proteína, porque proteína é o que te ajuda. Por exemplo, eu não gosto de ficar tomando shakes para malhar, né? Para criar massa muscular. Toma. Não, eu não tomo shake. Eu tomo aqueles para... Aminoácido. Não, como é que se chama para dar uma acelerada? Ah, para dar um gás, para acelerar cafeína, o metabolismo. Né? Exatamente. Entendi. Quando eu vou treinar. E agora vai contar a diferença do padrão de modelo, né? Porque, afinal de contas, teve uma época em que as curvas estavam em alta, que era a minha época de modelo. Então, a gente amo tinha a sua curva. Época. Isso não significa gordura. A gente já não. Era magra. Eu sou da época da Denise Céspedes, da Raquel Gomes, Silene Zepter. Enfim, elas eram super magras. Mas tinha cintura, femininas. Um pouco de quadril. Isso. Eu era, sempre fui uma despeitada, feliz, mas sempre fui despeitada. Elas já tinham mais volume e tudo bem. Agora, depois mudou, ficou aquela magra, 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 sem curva, sem nada. E agora eu acho que mudou de novo, que é essa magra Renata, que é a magra, linda, perfeita, que não sabe o que é celulite, porém tem uma barriga Imagina. Durinha, tem uma perna durinha, é uma magra malhada. Imagina, gente, é eu tenho um celulite, padrão de beleza. Óbvio. Posso dizer que fui eu quem comecei com isso? Porque, assim, eu tinha vários desfiles de biquíni, lingerie no São Paulo Fashion Week, no Fashion Rio, e aí todo mundo era sempre muito magra. Aí aparecia do nada a Renata, bronzeada, com tanquinho. As pessoas começaram, primeiro, a criticar, é óbvio, né? Aí depois eu comecei a abrir desfile, fechar desfile, e hoje em dia eu sou chamada mais até por isso. Então, meio que tá mudando esse padrão. Hoje em dia, quantos modelos você vê que são saradas? Várias, não, tem algumas, né? Tem algumas, é. Várias, isso que eu tô te falando, graças a Deus mudou, né? Porque não, eu nunca fui magrela, Brasil. Então, graças a Deus. Não, é super magrela, mas você trouxe essa cara mais saudável pra magra, porque tem a magra magra e tem a magra que tem esse clima, que é super magra. Mas você sabe que é até legal falar isso, porque as pessoas mandam assim, às vezes, na minha foto. Tem, óbvio, a gente sempre tem um ângulo meio que pega meio erradinho, né? Sempre. Ai, nossa, você tá anorexia. Gente, vocês têm que entender, anorexia é uma pessoa muito magra, que tem só o osso e a pele... Que e não doente, tem, é uma, né? uma doença, a né? A beira da morte todos os dias. Para a é pessoa muito ter anorexia. Músculo, exatamente, ela tem que ter uma alimentação muito boa, que é o contrário de anorexia. Porque anorexia a pessoa não come. Para ter músculo, a pessoa tem que comer muito bem. As pessoas não conseguem entender isso. Não, é difícil mesmo. É difícil. Imagina, por exemplo, para sua mãe, você vem lá do sul, de uma cidade que tem um nome bem diferente. Como Braço é? Do Norte. Braço do Norte no sul. E no sul. 3 horas de Floripa. Você tem família lá ainda? Tenho, todo mundo é de lá. Minha e você família vai para Braço do Norte? Direto, vou semana que vem pra lá. E quem nasce em Braço do Norte é o quê? É Braço Nortense. Braço Nortense. Ok. E lá, assim, é normal mulheres lindas como você a cada esquina? Porque no sul a gente já sabe o que é. Mas em Braço acho. Do Norte, que eu não conheço, aliás, conheço boa parte do país e não conheço o Braço do Norte. Você tem que conhecer. Eu vou lá com você. Você tá convidada. Eu imagino que pra sua mãe, por exemplo, ela tem dificuldade de entender o jeito que você come. Porque quando você chega lá, ela deve fazer um banquete. Faz, você. Banquete. Por exemplo, até o meu programa foi gravar lá, que a gente tá tendo nosso reality e tudo mais, e eles ficaram hospedados na minha casa. Eles falaram, meu Deus, a tua mãe põe comida na mesa o dia inteiro. Eu falei assim, cara, e é assim sempre. Mas como é que tu é assim magra? Porque eu evito, né? Claro que eu cuido. Mas senão, quando você vai lá, você tem que comer não, um eu tenho que comer, senão mãe, minha mãe fica doida, né? Imagina claro. Você chegar lá e falar, é a mesma coisa que você...
sei lá, não sei dizer, negar a hóstia pro padre, sabe? Tipo, mãe uma coisa meio doida. Não negue esse momento da mãe, né? Da avó. Tem que experimentar. Se tu tá de bochechinha, você tá mara. Você tá saudável. É assim. Escuta, Rê, você tá namorando já faz bastante tempo, né? 6 anos já. É, você pensa em casar, ter filhos? Não, ainda não parei pra pensar nisso. Não é possível. Eu acho que a minha vida é tão agitada, tão louca, tão corrida, que eu não consegui parar. E o Beto também, ele, nossa, viaja tanto, trabalha tanto, que ele nunca tá em casa. Ele te acompanha? Nunca, ele nunca tá em casa. Eu não tô em casa, ele não tá em casa. Então é por isso que dá certo também, né? A gente se vê pouco, é o que eu falo pro Alê. A gente tá aí tocando a nossa vida, porque a gente tem horários tão diferentes que a gente se vê pouco. Mas ele respondeu uma entrevista uma vez, perguntaram, né? A gente saiu junto daí, sei lá, acho que o Glamourama. Ai, por que a relação é tão forte, dura tanto dele? Ah, porque a gente nunca tá em casa, a gente vive cada um num lado. E isso faz bem, faz parte, né? Tipo, da saudade, é gostoso isso. É claro, uma delícia. É bom, mas você sonha em ter filhos, isso faz parte dos seus sonhos? Eu quero ter filhos, óbvio. Quero ter 3 filhos ainda, daqui pra frente, gente. Ai, tem muito que começar tempo. A pensar, né? Não, pode começar a pensar, tem muito tempo, mas que imagina que filhos lindos, o casal ai, é tão gente, lindo. Gente, eu amo família grande, minha família é tão grande, se tu visse, eu tenho 26 tios, nossa. 58 primos, a minha família é muito grande. E vocês se reúnem em algum momento, todo assim? Todo mundo no Natal, é impressionante, é muito legal. Ai, que delícia. Sempre eles contratam um salão, assim, pra fazer a festa, tipo, almoço, porque é muita gente. Ai, que delícia. É muito bom. Família grande é bom demais. É. Agora, vamos falar um pouquinho do seu trabalho, né? Você é uma mulher linda, você é uma mulher que leva a bandeira do Brasil para as passarelas do mundo todo, você é uma das mais requisitadas quando o assunto é biquíni, maiô, enfim. Onde que você acha que entra o preconceito? Porque eu acho que melhorou, né, a carreira, muito, vocês foram... A Gisele também foi muito importante para quebrar esse estigma, né? Da modelo que não é inteligente, da modelo que não pode abrir a boca, da modelo que é só bonita. Mas eu quero saber se você ainda sente isso, porque afinal de contas você está abrindo novas portas na sua carreira e se você sente pessoas torcendo o nariz para você. Graças a Deus, não. Sabia que eu até tenho medo disso, porque as pessoas falam, ai, é normal você entrar na televisão e ser criticada. Ai, gente, graças a Deus, muito obrigada. Não sei se as pessoas gostaram ou, enfim... Ninguém? Você não recebeu crítica como apresentadora? Não, dá até medo de falar isso, né? Agora vocês vão criticar só porque eu tô falando, é bom, né? Uma crítica é boa. Não, por isso que eu digo, crítica é bom. É, não tenha medo também. É, porque se você sabe que é isso que você quer, não tenha medo. É porque ainda tá novinho, né? Pode ser por isso. Não, é porque você é boa mesmo, eu já vi. Ai, jura? Ai, jura, gente, obrigada. Ela é boa, já vi, fala bem, é linda, ai, meu Deus, menina, eu fico tão nervosa. E você ainda fica nervosa quando você começa? Muito, fiquei nervosa antes de começar a sentar aqui nessa mesa. Meu Deus do céu, eu tô transpirando até agora. Imagina. Ai, eu fico, é bom isso. Não, mas é bom, é bom. Ai, mas graças a Deus, então, vamos voltar à TV, né? Ainda não teve isso, sabe? Não sei se as pessoas ainda não associaram que eu migrei. Você nunca passou por isso, você não tem essa história pra contar, então, de gente torcendo o nariz pra você? Não na televisão, em algum momento... Pelo fato de você ser modelo. Não, eu até falaria se tivesse, eu dizia, ai, passei por isso. Tem. Não, ainda não. Ainda não. Ainda pô. Não e não vai sentir. Será? Se você não sentiu, não vai sentir. Tá vendo? Uma mudança incrível. Porque dizem que é muito. Todo mundo acontece isso, né? Quando então... você experimenta novas áreas, isso não é só da passarela pra televisão, é da televisão pra rádio, da rádio pro teatro, do teatro pra dança, da dança pro microfone. Eu vi ao contrário, você quer saber? Até uma coisa que eu fiquei meio assim, olhei pro meu agente, eu falei, gente, você ouviu isso? Me falaram assim, nossa, Renata, agora você se encontrou, porque você leva muito mais jeito pra televisão do que pra modelo. Eu olhei pro meu agente, ah, que ele quis dizer com isso? Tipo, oi? Oi? Exatamente, meu até Deus eu fiquei, isso mesmo, eu fiquei ofendida, deu claro. Como assim, gente? Claro, pois imagina, tá quantos vendo? Anos trabalhando como modelo? Desde a minha cidade, 15 anos. 15 mas anos. Aqui em São Paulo, tô há 12. Mas vivendo do seu dinheiro, quantos anos? Ai, alguns meses, brincadeira. Tô brincando, gente, não. São 8 anos. 8 anos que você conseguiu dinheiro. Se estabilizar exatamente. E ganhar dinheiro e viver graças do seu a dinheiro. Deus, é. Do meu lado, a bela Renata Kirten, mas antes de eu continuar o papo, eu tenho um recado importante para você. Talvez você não tenha se dado conta, mas ajudando você a cuidar da sua família está a maior indústria farmacêutica do Brasil. É o Laboratório EMS, uma empresa que exporta para mais de 40 países, investe de forma contínua em tecnologia, inovação e onde trabalham mais de 400 pesquisadores e doutores. E não para por aí não, viu? A EMS possui o maior centro de pesquisa da América Latina. Por tudo isso, a EMS está onde você precisa. Medicamentos EMS, sua saúde merece.
Muito bem. Rê, eu deixei aqui a pergunta, se você tem algum parentesco com o Guga, porque o sobrenome é igualzinho, né? É igualzinho, os dois são de Santa Catarina, a família dele é do Sul, até de Braço do Norte ele tem parentes lá. Ele tem parentes em Braço do Norte? Eu acho que o avô dele, ou bisa, alguém morou lá na minha cidade, é impressionante. E eu sempre falei, quando eu comecei minha carreira, é verdade isso, gente, tem entrevistas, eu sempre falei que ele não era meu primo. E aí, porque eu falei assim, ah, as pessoas vão achar que eu tô querendo me engrandecer em cima dele, sabe? Ah, eu falei, ah, não, não quero, eu quero ser reconhecida por mim. E aí, até que um dia, alguém lá do Sul fez um tal do teste lá, procurou na árvore e falou, não, a Renata realmente é prima do Guga, ela não tá querendo ser prima. Eu, não, gente, eu sou o contrário, eu não queria. Tipo, mas você é ou não é? Eu sou prima dele. Vocês são agora, primos. O parentesco, eu não sei, tipo, dois, três, quatro. Mas você já esteve com ele? Já, conheço várias ele, vezes. Ele me conhece, sim. Ai, que delícia. Muito, ele é a cara do meu pai. Não, meu... É, ele é a cara do meu pai. Meu pai e vocês já falaram sobre isso? Já, tudo. É impressionante. Ele olha, é meu primo-primo. Eu tenho até o número dele, gente. Você sabe jogar tênis? Não, não sei. Ah, você tem pinta de tenista, viu? Jura? Tem. Eu já fui dando linha de catar as bolinhas lá, mas jogar não jogo, não. Não, tem pinta de tenista. Ai, imagina, bom, já te imagino com a roupa de tenista ali. Me falaram que eu tenho cara até de rica, olha que massa. Não, cara de rica você tem também. Ai, que bom, tá vendo? Tem cara de rica, pele de rica, pele boa, né? Mas isso é felicidade. Isso é felicidade. Agora, falando em cara e pele, não tem jeito. O quê? Envelhecer faz parte da nossa história, da nossa vida. É. Você tem medo de ficar mais velha? Não, graças a Deus, quero ficar bem velhinha, gente. Bem velhinha, assim, mas a bem velhinha vai enrugar. E daí? Pode enrugar. E você vai botar botox, vai puxar daqui, puxar dali ou não? Cadê? Com certeza, né? Eu acho que eu vou. Vai, né? Vou. Eu já falei assim, quis ter bocão, que quando eu ficar mais velha, eu vou ficar meu bocão. Vou fazer o bocão, gente. Eu vou causar, vou cagar. Vai botar bocão, vai fazer tudo, né? Vai ficar enorme. Olha ali, a gente falando ali, ele falou assim, não vai fazendo, não, não vai, não. Ai, Murilo, você. Me conta uma coisa, você já fez alguma coisa? Eu fiz, botei silicone. Só silicone, só. Mas no rosto? Nada. Você já fez laser, por exemplo? Nada. Não. Nunca, só limpeza de pele. Nunca fui em dermatologista, nada. Menina, nunca fiz uma limpeza. É mesmo? Não tá na hora ainda mesmo. Não, tá, já me falaram não, que não, tá bom assim, tá linda assim, maravilhosa assim. Mas agora, eu faço tratamentos pro corpo, né, óbvio. Faz. Eu faço. Aquelas maquininhas, gente, o choquinho. Gente, a doutora Cris arrasa no meu corpinho. Ah, ela é famosa, a doutora Cris, claro, doutora Cris, claro que eu conheço. Ela é muito boa. Ela é famosona. Aqui. E falando ainda, né, ainda por esse viés aqui, você falou pra mim que não tem medo de envelhecer, mas você, é verdade que você se achava feia quando era menina? Não, não me achava, eu era feia. Ah, não, é possível? Feia demais. Meu apelido era He-Man. Até por exemplo, hoje eu tenho cabelo curtinho, peraí, né? Peraí, seu apelido era He-Man? He-Man. Vocês lembram do He-Man? Eu, He-Man. Claro. Que ele, o meu era igual ao He-Man, gente. Olhinho verde, pele clarinha, aquele cabelinho assim, é lisinho. Muito melhor eu que eu. Igual. Não era Birubiru? Nossa, tu que não viu minhas fotos. Birubiru. Birubiru por causa do jogador. Biro, sério? Já viu o jogador Birubiru? Meu apelido era Birubiru. Pedia muito pelo na perna. Ai, gente, você tá muito melhor que eu. He-Man, maravilhoso. Gente, era bem sucesso, né? Mas eu era bem feinha, sério. Eu tinha o dente encavalado, tinha o cabelo curtinho. Eu era baixinha, perto das meninas do Sul, você sabe. O que aconteceu? Um anjo passou, disse amém, falou vai ficar gata não, do dia pra noite? Não, eu continuei baixinha. Aí, não, eu trabalhei como babá, eu coloquei aparelho, deixei 8 meses pra dar uma arrumada nos dentes, deixei o cabelo crescer. Tipo, eu vim pra São Paulo, meu cabelo batia na cintura. Era impressionante, eu virei outra pessoa, outra mulher. Porque assim, esse foi foco meu, né? Eu falei assim, ah, eu cansei de ouvir isso. Os menininhos do meu colégio, gente, deve estar todo mundo me assistindo, sério, pode perguntar na minha cidade. Todo mundo falava não pra mim, ninguém queria me dar um beijinho. Eu ficava revoltada. Meu Deus. Ai, pois eu fico imaginando agora esses caras. Eu fico imaginando a tristeza, sabe? Assim, de olhar e falar, gente, olha o He-Man. O He-Man tá na passarela do mundo, gente. O He-Man, sei lá o que é. O He-Man maravilhoso. Gente, imagina, toma, olha a dor de cotovelo. O que mais te realiza? O que mais me realiza é poder ver minha família bem, feliz, com saúde, estável. Isso me deixa feliz. Você me fica realiza. Tranquila e feliz. Claro, o que me importa é eles. Para mim, primeiro eles, o resto, a gente dá um jeito, é o resto. E profissionalmente? Onde você, o teu olho Ai, brilha mais? É quando Deus. Você entra numa passarela? Ai, é quando diferente. A câmera acende a luzinha vermelha? Eu acho que os dois. Eu acho que assim, por mais que eu tenha migrado agora para televisão, eu tenho 15 anos de carreira de modelo e alguns sozinha na televisão. São 6 meses sozinha no meu programa. Então, é pouco tempo. Eu acho que os dois. Eu fico
Nossa, eu fico apaixonada quando acende aquela luzinha assim que tá gravando. É muito bom, dá vontade de gravar mais e mais. Eu postei até um vídeo essa semana que eu gravei. Eu acabei 1h30 da manhã, deu, gente, acabou 1h30 da manhã. Mas nem que acabasse 3, 5, é tão gostoso. Ah, você, além de tudo, você também toca as suas redes sociais. Nossa, tudo? Tudo como sozinha. Como é que você arruma tempo pro Snap, pro Twitter, pro Facebook, pro Instagram? Porque tem uma hora Insta que você fala, Store, chega, agora tudo, tem o Insta, né? Store, tem tudo. Aí você tem que fazer ao vivo no Facebook. Eu faço ao vivo também, fiz ao vivo hoje. Então, tem que fazer. Então, você faz um pouco de tudo todos os dias ou você escolhe alguns? Eu faço um pouco de tudo todos os dias. Eu dou um jeito de postar em tudo, todos os dias. Antes de dormir, você dá aquela conferida? Tudo. Todo dia. E ainda por cima, e-mails. Eu gosto de responder as pessoas, um por um. Às vezes, sei lá, é um assunto meio polêmico, eu vou lá e explico. Tudo, tudo, tudo. Eu gosto de fazer. Mas óbvio que o Murilo me ajuda muito também, né? Às vezes ele fala, responde isso, responde aquilo. A assessoria também, que tá aí de olho. Daqui a pouco eles vão... Não, tem que ajudar. A gente tem que ter essas pessoas perto da gente. Mas porque... é que isso é uma novidade ainda pra mim. Televisão é muito instantâneo, né? Você aparece... Você fica conhecida. Não, mas instantâneo é rede social, é. Você bota lá, em dois segundos, todo mundo já tá te estapeando. Ah, mas eu não era televisão... tão conhecida como eu tô ficando ainda. Ah, não, porque a televisão, ela realmente... Nossa, é demais, faz com que a tua imagem ganhe o Brasil, uau, né? Aliás, muito. Eu quero aproveitar e agradecer a RedeTV pela liberação da Renata. Ah, eu que agradeço vocês pelo convite. Imagina, que delícia ter feliz, você aqui. Muito obrigada. Mas para encerrar o nosso papo, eu queria saber o que você diria para Renata do início da carreira. Ai, meu Deus do céu, eu vou chorar. Ai, gosh. Ai, não sei. Por que eu choro? Ai, bonitinha. Mas eu acho que eu batalhei tanto. Ai, não. Pode falar chorando, não tem problema. Ai. Acho que valeu a pena. Valeu super a pena. Até nem sabe o tanto de coisa que eu passei, assim. E eu consegui, sabe? Eu posso ser uma pessoa que... Eu sou realizada, eu consegui. Conseguiu. Consegui. E você vai conseguir ainda muito mais. Ai, você amei. É uma pessoa maravilhosa. Ai, amei. Maravilhosa. O programa de hoje chega ao fim assim, ó, com a Bela, com lágrimas, porém, linda demais.